te, te hice daño. Te amé de más, si fue mi error. Qué soledad, estoy sin ti, lo estoy pagando. Que seas muy feliz, que seas muy feliz, mientras que yo te sigo amando. Que seas muy feliz, que encuentres amor, mi vida. Que nunca, mi amor, te digan adiós un día. Perdóname, mi amor, por todo el tiempo que te amé, te hice daño. Te amé de más, si fue mi error. Qué soledad, estoy sin ti, lo estoy pagando. Que seas muy feliz, que seas muy feliz, mientras que yo te sigo amando. Meu Deus, me ajude, me dê forças, porque não poderei resistir mais. Me livre desta vergonha, senhor. Licença, dona Paula. O que quer, Francisca? Querem falar com a senhora. Não estou disposta para ver ninguém. Mas é o doutor Furtado. Este animal está quase morrendo. O que aconteceu? Não tem jeito, patrão. Num descuido, o animal saltou a cerca e brigou com aquele ali. Esse touro é muito bravo. E o chifre atingiu o coração dele. Esse touro me custou muito dinheiro. Tem grande valor sentimental. Quem foi o culpado? Dona Paula, sinto muito em dizer. Mas é melhor enfrentar a realidade. A hipoteca vence daqui a alguns dias e se não for liquidada... Sim, eu já sei que vamos ficar sem nada. Vamos perder até o último centavo que nos resta. Eu fui o culpado. Patrão, não bate no meu pai! Por favor, não bate nele! Leve eles daqui. Não quero ver nem o pai, nem o filho. Sumam! Vou falar com ele para pedir mais tempo. Implorarei se for preciso. Ele tem que entender. De nada adiantará a senhora implorar. Inácio Aguirre não sabe o que é piedade. Guanajuato. Não, não entendo esses soldados. O que dizia? Os soldados, o que diziam? Luísa? Luísa! Por favor, irmã Clarita. Ah, que teimosa. Você gosta de ficar para trás. O que estava olhando tanto? Ai, irmã Clarita, a gente devia sair mais vezes. A cidade é maravilhosa. E você acha que a Madre Monserrat vai dar permissão? Você entende, Francisca? Eu vou ter que me humilhar. Pedir, implorar a um homem, eu? Não, não, nunca. Bom, eu penso na Luísa, pobrezinha da menina. Deixa ela saber que estão na ruína. Já chegou, patrão? Isso não é da sua conta. Segura ele! O que você fez com sua juventude, Alberto? Ah. O que você fez? Vovó, mas eu sou um médico, como você queria que eu fosse. Sim, sim. Gastando meu dinheiro a rodo, no jogo, no botequim. Nunca se preocupa. Olha, vovó, se vai começar a me culpar da ruína que vivemos, não vai conseguir.
Você e ninguém mais me obrigou a ser como eu sou. Isso é mentira! Eu nunca pude decidir nada por mim mesmo, vovó! Você não me obrigou a ser um médico, eu estou aqui! Eu me tornei um médico do interior numa clínica que nem ao menos é minha. Nunca parou para pensar que eu gostaria de ter ido para longe para ser... O quê? O quê? Um fracassado? O que isto faz aqui? Desculpe, patrão, mas estou fazendo faxina. São mesmo umas imprestáveis. De que adianta ter comprado os melhores móveis? Ter investido uma fortuna neles para que umas idiotas como vocês deixem eles todos sujos? Juro que vou limpar muito bem, vão ficar brilhando. É bom mesmo. De qualquer forma, espero que logo venha para cá uma mulher que saiba valorizar tudo isso. Que cuide dessa casa como deve. Ela será minha mulher, minha esposa. Dona de Riacho Negro. Me perdoe. Você é minha adoração. E não se preocupe, não se preocupe. Eu vou saber como resolver essa situação. Como, vó? Como? Não nos resta outro remédio além de ir embora daqui. Ir para algum lugar onde as pessoas não saibam que eu estou o risco inteiro, estão na ruína. Que não somos mais nada. Que nós perdemos tudo. Não. Isso não. Isso nunca! Luísa Torres Quinteiro. Você tem que ser minha, por bem ou por mal. Pra notar que o Oscar está apaixonado por você. Toda vez que nós saímos, ele acaba nos encontrando. O que ele escreveu? Lama, você conseguiu um ótimo namorado. Quando eu tiver o meu, quero que seja bonito e elegante. E que seja um grande profissional. Um advogado, um médico. Cidade do México. Centro Médico Nacional. Vamos, mexe os dedos. Não seja medroso, Ricardo. Levanta a perna agora. Vamos. Vamos, assim. Não está doendo mais, doutor? Muito bem, eu disse, Ricardo. O problema é que você não tem confiança no seu médico. Não fale isso, doutor. Eu não sei como agradecer por tudo o que está fazendo por mim. Dando tudo de si na fisioterapia. Porque sua operação foi muito boa. Deixa eu ver. Calma. Doutor. Aqui, fala. É verdade que vai casar amanhã? Puxa, as notícias correm nesse hospital, hein? É. É, Ricardo, mas assim que terminar minha lua de mel, estarei com todos vocês de novo. Que bom. Olha, doutor. Todos nós fizemos isso. E desejamos tudo de bom no seu casamento. Obrigado, amigos. Parabéns pelas... Filipa. Filipa. Vou ao galinheiro pegar uns ovos. Cuide das panelas que estão no fogo. Não posso. Por quê? Não vê que eu estou ocupada? Ocupada? Eu também não quero que a minha roupa fique com cheiro de alho e cebola. Como você é preguiçosa. Para que acha que está na fazenda? Para outras coisas, Justina. Outras coisas. Não que está satisfeito. Consuelo, você acabou de limpar? Acabei há muito tempo. Mas o patrão brigou comigo. Estava muito furioso. E depois disse que ia se casar muito em breve. Com uma moça de classe. E ia trazer ela para que fosse a dona desta casa. Boa noite. Senhor Aguirre, eu achei que o senhor não vinha. Nunca faltei a um chamado seu. E agora com maior interesse. Posso? Perdão, claro. Sente-se. Bem, a senhora sabe que daqui a uns dias vence a hipoteca, dona Paula. Já tem o dinheiro? Já imaginou como Colégio Imaculada Conceição. Luísa, você não é a primeira menina a ter namorado.
E tem uma coisa, vai me convidar para o casamento. Como acha que eu vou casar, Dorita? Ainda sou menor de idade. Tenho que terminar a escola. Então eu te convido para o meu. Tá bom? Quando eu achar o meu doutor. Eu te amo, Luiz Angel. Te amo. E eu te amo, Beatriz. Eu te amo. Te amo. Maldita! Desgraçada! Olha, estou disposto a anular esta hipoteca e deixar o seu patrimônio intacto. Verdade? Sim. Só bastaria que a senhora me concedesse algo que desejo há muito tempo, dona Paula. O que quiser. O que quiser. Me diga o que é. A mão de sua neta Luísa. Escuta, Luísa. Que é? Você deu muitos beijos no Oscar? Alguns. Mas só através da grade. E bem rapidinho. Eu estava morrendo de medo. Ah, isso não é beijar. O legal é abraçar e beijar. Cale a boca! Para! Se o Oscar fosse pobre, se casaria com ele? Dorita, por que sempre pensa no dinheiro? Eu não me casaria se não estivesse perdidamente apaixonada. Minha neta não sabe das suas pretensões e eu não sei se vai agradar a ela como marido. Deixe isso por minha conta, dona Paula. A senhora só tem que fazer com que ela se case comigo e a paixão virá com o tempo. Mas eu não posso impor isso. Tenho que levar em consideração os sentimentos de Luísa. Olha, dona Paula. A senhora quer o melhor para sua neta, ou não? Claro. Em toda a região não tem melhor partido do que Inácio Aguirre. É, isso é, mas... Olha, se a senhora aceitar a minha proposta, eu rasgo esse documento. Terminamos com a hipoteca e a senhora fica livre de todos os seus problemas. O que acha? Ah, não sei por que caprichei tanto no jantar. A dona Letícia não estava com fome. Parece que se sentia mal e foi deitar mais cedo. O seu Inácio não apareceu. Aposto que vai voltar muito tarde. E você, o que tem, Filipa? Inácio Aguirre não pode se casar. Não enquanto eu viver. Dona Paula, como a senhora não se decide, vou ter mesmo que executar a hipoteca. Acredite em mim. Vou ficar triste por lhes tirar tudo. Só que pensando bem, esta casa precisa de reformas. Ela é bonita, mas precisa Inácio, de reformas. Sim? Você ganhou. Estou disposta a trazer a minha neta. E convencê-la a se casar comigo? Sim. Vai depender disso para que a cidade não saiba que os Torres Quinteiro estão arruinados. Dona Paula, convença a sua neta de que a ama, de que vai ter um casamento digno de uma rainha. Eu imagino que vai precisar de dinheiro para ir buscá-la. E também faça-me o favor de comprar roupa. Boa noite, dona Paula. Não vai se arrepender. É, e pensar que temos toda a vida para nos amar. Quantos beijos, quantos sonhos compartilhados. Eu me entreguei porque amo você. Porque amo você com toda a minha alma. E porque sabe que eu não a decepcionaria. Amanhã será a esposa do Dr. Luiz Ângelo Saldívar. A senhora será capaz de fazer isso? Não tem outra saída, Francisca. E a minha Luísa? A senhora acha que ela vai aceitar casar com um homem que ela nem conhece? A única maneira de evitar a ruína e a desonra é essa. Luísa terá que se casar com o Inácio Aguirre. Tenho saudade do Pedro. Não deixe o seu Inácio ouvir isso. Ele é capaz de mandar a gente embora. O patrão não devia ter batido nele assim. Eu fiquei muito chateado. Principalmente pelo Chiquinho. Quem sabe para onde ele foi? Não, ele não tinha nem onde dormir. A única que podia ajudá-lo era a Justina. Do jeito que o patrão estava aborrecido, ninguém teria acalmado ele. Ah, eu
É, lógico. Boa noite. Boa noite, patrão. Boa noite. Jesus, esta noite estou feliz. Porque vou me casar em breve. Pode servir a todos. Inácio Aguirre está pagando. Ah, muito obrigado, viu? O amor eu me aferro, e aunque ya no lo tengo, no te puedo olvidar. A tu amor yo me aferro, y aunque ya no lo tengo. Ah, minha avó não cansa de me criticar, Jesus. É? Ele tem razão. Você só sabe perder o seu tempo. Ah, e daí? Oi, Nacho, eu não tenho sorte. A sorte é a gente que faz. Sim. Diz isso porque é um vencedor. Mas você é médico, rapaz. É, e dos piores. Também você passa todo o tempo bebendo, velho. É. Se é assim que você gosta de viver, é problema seu. Só te digo uma coisa, Beto. Teto e comida não vão te faltar. Bebidas para todos. Saúde! Saúde, amigos! Saúde, patrão! O quê? Bebe outro comigo aí. Vem. Não, vou a uma rinha de galos e depois vou à fazenda. Mas vamos nos ver com mais frequência. Sua irmã vai ser minha mulher. Sirva outra rodada, Jesus. Sim, senhor. Eu vou me casar com Luísa Torres Quinteiro. Felicidade. Obrigado. Parabéns. Parabéns. Felicidade. Virgem Santa, cuida do menino Inácio. Apesar do gênio dele, para mim continua sendo um menino. Um menino que criei e que amo como a um filho. E a irmã dele, Letícia, acabe com seu orgulho. E também, minha virgenzinha, tenha compaixão, por favor, da dona Ofélia. Devolva a ela a vida. Porque viver sem razão é o mesmo que estar morta. Não bate em mim. Louca, desgraçada. Já disse mil vezes que não quero você nas minhas terras. Não bate em mim, menino. Não sou menino. Não bate em mim, eu não fiz nada de mal, eu estou pedindo. Estava roubando a fruta, não estava? Eu estava com fome. Saia já daqui. Não quero mais ver você aqui. Vai embora. Sim, eu já vou. Deixa isso aí. Vai embora. Sim. Eu tive que convencer o Lisângelo a nos casarmos o mais rápido possível. Você teve sorte. Achar um homem bonito, inteligente e bom como ele. Ainda mais depois do seu relacionamento com Júlio. E eu não quero me lembrar daquele miserável. Não teve mais notícias dele? Felizmente, não. Júlio saiu da minha vida para sempre. Deve ser Lisângelo. Deve estar impaciente. Alô? Sou eu, Beatriz. Júlio. Sei que você vai casar hoje. Eu li nos jornais. Você não vai me convidar? Você está lindíssima. É o casamento do meu irmão. O que queria? Que eu usasse meu uniforme de enfermeira? Não, é claro que não. Anda logo, já está quase na hora. Uhum. Irmão, sim? Acho estranho que os pais de Beatriz não tenham vindo. É que o pai dela está muito ocupado com os negócios dele e será impossível ele vir. Que estranho. Também não convidou nenhum parente? É porque quase não conhece ninguém na cidade. Ai, não sei, Lisângelo, mas esse casamento assim, tão de repente... Que foi? Não sei o que é. Irmã, irmã, eu amo a Beatriz e ela me ama. Você vai ver. Vamos ser felizes. Muito felizes. Claro que vamos. Sim, sim, Carmen. Quero uma ligação.
Pois não, dona Paula, me diga o número. Dona Paula? Que surpresa. Quer falar com Luísa? Não, não. Não quero falar com minha neta. Só quero comunicar que chego amanhã ao internato. Vou tirar Luísa do colégio. Mas por quê? Porque minha neta vai se casar com um fazendeiro muito importante aqui em São Felipe. Se chama Inácio Aguirre. É um grande partido e está apaixonado pela minha neta. Bem, está bem, dona Paula. Eu digo a ela. Até logo e faça uma boa viagem.